Se desse pra você em casa sentir o cheirinho que eu tô sentindo aqui desse salgadinho, gente. Desalfino sempre com você. Há 7 anos já no Shop Tour. Volta às aulas, atenção, na hora do aniversário das crianças na escola. Faz uma falta você. Isso mesmo. Professora pede, traz um pratinho de docinho, de salgadinho, você faz aqui na Desalfinos. Festinha na escola, olha que prático. É leva só colocar pra... no forninho, 5 minutos tá pronto, não tem que fritar nada. Tudo prontinho. E olha, o mais legal é como se você estivesse fazendo em casa os docinhos sempre com leite condensado, é igual que a gente faz em casa. Isso, é a moda, bem caseiro, a moda da sua vovó mesmo. Não tem nada artificial nesse Desalfinos. Você come o bolo, mostra aqui, ó. Olha de que delícia. Baixo até em cima. A cobertura aqui é uma delícia também, tá? E quanto é que custam os docinhos? Docinhos estão a R$19,80 o cento qualquer sabor. E aí? Aquele que você falou, brigadeirinho que derrete na que boca. Que delícia. E os bolos? Bolo R$19,80 o quilo e fazemos maiores também sob encomenda. Aquele bacana. Bolo que você come de baixo e em cima não sobra nada. É uma delícia. Agora, o kit de salgadinhos, olha, 240 salgadinhos, dá uma bela festa. Quanto custa? Esse daí está saindo R$68,00, 240 salgadinhos, um pouquinho de cada. E aquele detalhe, não tem que fritar nada, tá tudo prontinho, é tá? Só esquentar. E um pouco maior, o kit com 500 salgadinhos? Já uma festinha maior, 500 salgadinhos, mesmo esquema, um pouquinho de cada. Não esquecendo que vai tudo assim pra você, só pôr no forninho. Esse daí é R$135,00. A torta de limão, quanto custa? Lançamento, a torta de limão, R$9,00 apenas. E aquela promoção que você já sabe, comprou qualquer um dos kits da Desalfinos, você vai levar grátis a torta de limão. Pessoal, não fecha, venha visitá-los, Avenida Dr. Paulo Vieira, 91, esquina com a Pinagés, o telefone pra gente. 3862-1328, entregamos também, tá? Desalfinos.